No século XVIII, o tenente-general Francisco de Souza Falcão recebeu uma sesmaria na região do Apodi, onde desenvolveu uma fazenda de gado. Durante uma severa seca, sua esposa Ana Souza Falcão fez uma promessa a São Sebastião. Se encontrasse água para saciar a sede do gado, construiria uma capela em honra ao santo. A promessa foi atendida e em 1793, uma pequena capela foi erguida na fazenda Várzea das Caraúbas. O arraial ao redor da capela cresceu gradualmente, transformando-se em um povoado. Em 1856, iniciou-se a construção de uma nova e maior igreja para a comunidade. Esta capela foi elevada à categoria de paróquia, desmembrando-se do município do Apodi. Em 1868, a freguesia alcançou a independência política, tornando-se o município de Caraúbas. Caraúbas, localizada na microrregião da Chapada do Apodi, ficou conhecida pela abundância de caraubeiras, ipê amarelo, árvore de flores amarelas que enfeitam a paisagem local. O município cresceu ao redor da igreja, que se tornou um ponto central da cidade de encontro da comunidade. Ao longo dos anos, Caraúbas desenvolveu uma economia baseada na agricultura e pecuária. A produção de algodão, milho, feijão e mandioca sustentou a economia local por muito tempo, enquanto a criação de gado bovino se tornou uma atividade econômica significativa. Entre os grandes pecuaristas do início do município, destaca-se o nome do coronel Joaquim da Silva Saldanha, que teria vivido entre os anos de 1872 e 1936. Mais conhecido como Quinca Saldanha, é uma figura histórica de destaque na região de Caraúbas, no Rio Grande do Norte. Sua vida e trajetória são marcadas por uma mistura de liderança, influência política e envolvimento em eventos que moldaram a história da região. Com o passar do tempo, Caraúbas passou por processos de modernização, incluindo melhorias na infraestrutura, como estradas, sistemas de abastecimento de água e energia elétrica. Na educação, a cidade viu a criação de escolas primárias no início do século XX, seguidas por instituições de ensino secundário e, mais recentemente, faculdades e universidade. Caraúbas, como muitas cidades do interior nordestino, enfrenta desafios como o combate à seca e a busca por diversificação econômica. Contudo, a cidade continua a preservar seu patrimônio histórico, com diversos prédios antigos e pontos de interesses que fazem parte da identidade cultural e histórica do local. Atualmente, Caraúbas tem uma população estimada em cerca de 20 mil habitantes. A cidade se destaca como um importante centro regional no oeste potiguar, influenciando as cidades vizinhas, tanto econômica quanto culturalmente. Caraúbas é um exemplo de resiliência e desenvolvimento no interior do Rio Grande do Norte, com uma história rica que remonta ao século XVIII, a importância da agricultura e pecuária e as tradições culturais são pilares que sustentam a identidade do município até os dias de hoje.